mim em casa e jogar pra casa. Se Deus quiser, sair com a vitória aí. Ó. Caras, com certeza, vai vir forte, então a gente tem que entrar forte. Rapaziada, eu tava aqui parado pensando, mano, sobre a vida, sobre a nossa vida esportiva e de quando eu era apenas uma criança que eu tinha um sonho de apenas me tornar profissional, porque o meu sonho era comprar uma casa pra minha família, sabe? E me veio à memória uma coisa que me dá muita esperança, sabe? Muitas vezes eu tive medo. Hoje o Diniz falou ali pra nós não termos medo, porque o medo ele paralisa. Então eu quero pedir, sem muita falação, sem muita gritaria hoje, mas para cada um de nós deixarmos tudo dentro de campo, sabe? E sermos gratos a Deus porque nós podemos jogar futebol. Porque não importa se temos dores ou não, tem gente que não pode estar aqui com a gente jogando porque está impossibilitado de jogar por causa da saúde. Nós estamos aqui, cara, saudáveis para jogar futebol. Nós estamos aqui representando milhares de torcedores. E há pouco tempo atrás a gente era apenas espectadores, nós éramos apenas sonhadores de estarmos aqui um dia. E hoje a gente está aqui não apenas como os atletas, mas hoje nós estamos aqui como os atuais campeões da América, cara. Defendendo uma instituição que é gigantesca. Então eu peço a cada um de vocês que deixe tudo dentro de campo. Não importa 10, 15, 45 minutos. Não importa! A gente tem que ser mais forte do que as dores hoje, a gente tem que ir mais forte de tudo. A gente tem que lembrar da nossa infância, que essa sim foi difícil para nós chegarmos até aqui. Essa sim foi complicada. Então me peguei pensando e falei, cara, a gente não pode deixar passar essa vitória. Não pode deixar um time vir de fora dentro da minha casa e ganhar os 3 pontos de mim. Porque é muito mais do que um jogo. Essa é a nossa vida. Então vamos fazer de tudo. Vamos fazer de tudo para o Fluminense voltar a vencer. Vamos fazer de tudo para as pessoas entenderem que quem está entrando em campo é o Fluminense, o campeão da América. Vamos com o Júnior, vamos com Deus. Vamos lá. Apareceu ninguém para opção. Aí o Ganso acerta o passe e toca para o Arias. E vem na direita. Marquinhos, ele é ligeiro. Entrou na área, partiu, bateu para o golaço!
Vitória. Aí o Gil, cruzamento, cabeçada e o gol. Lá vem ele, tá com tudo, cruzamento, que bola! Felipe Melo ali dentro da área, gingando, sobrou do outro lado, Marcelo de primeira, ia no gol! Marquinhos, é agora, cruza na área, Cano, ele voltou! Chegando no meio, olha aí de novo, Cano perdeu! Palácios, Paiva, Arturo Vidal, Fábio, olha o rebote, salva o André! 11, com Laú, dirigido por Jorge Sampaoli, e aqui vem, chegou, olha o perigo aí, Zavala, cruza, Zavala, é gol do Colo-Colo! Vai chegar à conclusão aí o Jesus Valenzuela. Não valeu o gol! E aqui vem Terans. Ele manda direto! Acelera, joga a bola na direita pro Zavala, vai pra cima do Marcelo, olhou pra área, Paiva de cabeça, perdeu! E o árbitro apita! E o Fluminense volta a vencer! Bora, bora, é nóis! Deus, feliz pela oportunidade de ter entrado e mais ainda pela vitória. O importante foi a vitória e poder ajudar o Fluminense mais uma partida. É jogo difícil, mas os três pontos foram para nós, irmão. Botar a vitória é muito importante e mais em casa, assim que vamos para frente agora pensar no brasileiro. Vamos juntos. Era agradecer a todo mundo, o departamento médico que me ajudou muito para poder voltar hoje, para poder marcar, assim que esse jogo de hoje é para eles que me ajudaram, tudo aí dentro do Fluminense para poder voltar. Mais uma, bora, continuar aí para dar bom, tamo junto. Sabe, mas provavelmente o Lelê vai ficar um tempo parado, sabe? E esse é o momento da gente mostrar realmente a família, que a gente se importa com o nosso companheiro, sabe? A gente é um time que a gente briga até o final e que aqui dentro a gente tem que se cobrar mesmo, mas mais do que isso, nós somos família, pô. Nós somos família. Entendeu? A gente tem um companheiro que provavelmente vai ficar fora de batalha, então a gente tem que fazer ainda mais por ele, assim como foi pro Hugo. Sabe? Ainda mais por ele. Porque esse moleque aí, eu falei com ele, ele viajou lá pro Mundial, sem estar inscrito, né? Ele correu pra caralho pra ajudar a gente nos treinos. E eu falei com ele lá, ó, você é um exemplo pra mim.
Porque eu não sei se eu faria isso que você fez. E infelizmente tá pagando por isso aí. Tá bom? Então a gente tem que fazer por ele. Que Deus possa abençoar o Lelê e que ele volte o mais rápido possível. Tá? E que enquanto isso a gente corra por ele. Que é nosso amigo, nosso companheiro, que está sempre no dia a dia conosco.